É o Zé Felipe aqui com a gente. Ai, por favor, fofoca um dia com a gente. Por favor, Zé. Oh, Zé, a gente dá até um beijinho pra você, se você quiser. Porque isso aqui é legal.
E aí nos chama a atenção a discussão propriamente contábil, né? Porque, afinal de contas, eu, teoricamente, vou precisar privatizar uma empresa que está dando prejuízo ao Estado. Qual é a pergunta que está se fazendo? Bem, os dados da Dataprev não mostram isso. Eu estou pegando os dados de 2019, é óbvio que 2020 é sempre um ano bastante complexo por conta da pandemia, mas depois a gente pode até repassar isso também.